capacidade de lidar com. Por sorte, eu tenho um plano pronto. Justiça vai fazer você morrer. Explosivo. Thank you.
A grandeza não é o que você imagina. Revanche! Ok! Escolha o seu personagem! Minha mãe falou que lutar não faz de você um herói. Preparem-se! Até as crianças da nossa tribo te derrotariam. Meu caminho.
gigante!